Muito bom dia, começa mais um pódio, doutor, e nesta manhã de sábado, depois das eleições gerais, eu recebo o prefeito da cidade de Riolândia, o senhor Antônio Carlos. Antônio Carlos, bom dia. É o Toninho de Riolândia, é isso, Doninho? Bom dia, doutor Tedeschi. É uma satisfação muito grande estar aqui no pódio, doutor. É, lá na cidade todo mundo me conhece como Toninho. Toninho, né? Isso, isso. E o Toninho é prefeito da cidade. De Riolândia, é o primeiro mandato, Toninho? Isso, fomos eleitos na, no mandato, na eleição de 2020, né? E estamos no nosso primeiro mandato. Que bacana. E a gente recebe o Toninho, que é o prefeito de, de Riolândia, nessa série de entrevistas com os prefeitos que nós estamos tendo aqui pelo pódio, doutor, que é para mostrar a grandeza do nosso interior de São Paulo. Toninho, você nasceu em Riolândia, Toninho? Sim, interessou. Então Natural de lá? Sou nascido em Riolândia, nascido e criado lá em Riolândia, né? É, minha família praticamente é toda de lá, né? Então, somos riolandenses de de, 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 de de coração e de, coração alma, e de é? alma, né? Ô Toninho, fala uma coisa. Riolândia, a gente sabe aqui que né, fica a 140 quilômetros de São José do Rio Preto, fica beirando... O Rio Grande? Isso. Pertinho do Rio Paraná já também? Como é que é ali? Não, não. Tá mais longe. Ali é o Rio nós Turvo, estamos, né? estamos mais longe. Ali no município de Riolândia corta o Rio Grande e o Rio Turvo, né? Ah, o Rio Turvo corta Rio lá. Turvo Depois Turvo tá do corta. Talhadão, da Cachoeira do Talhadão, vem Riolândia. É, ali nas, na divisa de Riolândia com Ponte Gestal tem o um Rio Turvo, né? É, na divisa com o Cardoso também é o Rio Turvo. E na, na, dentro praticamente da nossa cidade, a nossa prainha está a dois quilômetros do, da cidade, temos o Rio Grande, né? Que é o Mas grande... a prainha está no Rio Grande? A prainha está no Rio Grande, nossa prainha. Diz uma coisa. É, é... A área, a extensão do município é bem bacana, Riolândia, né? Sim, sim, uma área grande, em torno de, de 25 mil alqueiros, a área total do município, né? Mas só para dizer um que é um dos né? maiores municípios de São Paulo em termos de extensão, não é não? Sim, em, em proporcionalidade, se você for analisar, sim, é um dos maiores. Ô, ô Toninho, e qual que é a sua profissão? Antes de ser prefeito, você tinha lá a sua atividade, né? Sim, tinha sim. Qual que era? Eu sou agente penitenciário, né? Sou funcionário do estado de São Paulo desde 2011. Né? E... a gente penitenciário? Isso, só agente penitenciário. Atualmente, quando eu me licenciei para estar prefeito, né, eu trabalhava no CDP de Riolândia. Ah, no CDP? E falar em CDP, a gente sabe que Riolândia foi uma das primeiras municípios a trazer penitenciária para nossa região aqui. Porque a gente via muito falar de penitenciária na região de presidente Bernardes, Dracena. Né? E aí eu penso que. Como é que é? Vou perguntar para o prefeito de Rolândia, como é que ia ter uma pen uma penitenciária no na, ali na, próximo do município, na dentro do município? Olha, Tedesco, a, a primeira penitenciária nossa que é a mais que são duas lá, são né? duas unidades prisionais lá. Ela chegou em Rolândia em 1998, né? Era, é, em 1998. Então na época havia havia rejeição havia uma rejeição muito grande o sistema prisional passava por uma mudança muito grande dentro da, da, das carceragens né e as pessoas viam com um repúdio muito grande por causa da periculosidade né? a periculosidade existe até hoje mas na época houve uma rejeição muito grande da, da população né? é, por medo por receio Hoje nós fomos foi inaugurada outra unidade prisional em 2013 na cidade e aí a população passou a ver que o sistema hoje ele é muito seguro. Né? Hoje, se acabou no estado de São Paulo, fugas, rebeliões são muito difíceis de acontecer. Então, é, as pessoas, às vezes, eu acho que nem lembram que existe duas unidades prisionais no nosso município. Mas para o comércio trouxe algum benefício? Tereza, eu eu digo isso porque é o seguinte, deixa, porque eu sempre defendi, claro, aí, né, quem, quem discordar de mim, paciência, que as cidades, os municípios, a população... Não tem só que, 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 que querer hospital e escola, tem um ônus também, sim, né? E sim. a penitenciária, a princípio, é um ônus. Mas, por exemplo, na cidade de Tirapina, que eu tenho um primo agente penitenciário, lá tem três unidades, P1, P2, P3. Sim. E eu vi aquele comércio, rapaz, aquilo é fantástico de, de mercados e padaria, vendendo e, e roupas. Eu achei bacana a parte da economia. Sim, com certeza. É existe né, a preocupação com a segurança, é, o ônus, mas também existe o bônus que qual é esse? a melhora no comércio municipal, na economia municipal. Então isso Os... é um fato, né, professor? Sim, isso é, isso é uma realidade, né? E o estado ah. também traz um pouco de benefício também, né, beneficia um pouco o sim, município sim. que acolhe essa, essa Não, unidade, sim, é, é, que a... aceita. É, as pessoas não sabem nem né, eu vou comentar aqui o preso ele conta agora como nós estamos tendo o um censo esse ano o preso ele vai ser contado nas unidades prisionais e ele vai aparecer no censo nosso como habitante do município ah, isso isso melhora. Isso, ah, isso O é grande, novo, isso o é grande bônus que o município tem é esse. Porque quanto maior a sua população, aumenta-se o seu percentual no ICMS, no FPM. Então, uma das grandes vantagens para o município é isso. Né? A nossa população fica maior porque o, o, o preso ele conta como habitante do município. E hoje, você sabe dizer quantos presos tem lá, nas duas unidades? Mais Olha, de mil, né? É, cada unidade prisional hoje de Riolândia. Está aproximadamente com 1.300 presos. Então, são mais 2.600 habitantes que contam. Bom, bom, superado esse assunto aí, já sim. entendemos, dizemos que eu não fico tão preocupado se chegar um, uma unidade prisional no seu município, porque tem a parte boa sim, também. Sim. Mas vamos falar de Riolândia, prefeito. É uma cidade gostosa, é uma cidade que tem o turismo. Como é que, que, que o senhor destaca lá na sua cidade de Riolândia? olha, a gente... Lógico, passamos aí por um período muito triste, um período preocupante, foi o período pandemia, né? E está ressurgindo novamente o turismo, né? E Riolândia é muito forte nisso. Nós temos uma prainha fantástica que está acabando de passar por uma reforma e ampliação. Estamos reformando os quiosques, estamos reformando os chalés, bar, para receber melhor o nosso visitante, o turista. E a pequena cidade, ela, ela precisa muito disso, né? Fora a nossa prainha, que é um destaque, né? É, em nosso município, nós temos vários eventos muito de, de grande volume, de grande Grandes apresentação. A é, Riolândia é muito bonito. Quem ainda não teve oportunidade de conhecer, vá lá nos visitar, não vai se arrepender. Um povo que acolhedor, recebe, acolhedor que recebe muito bem as pessoas que lá visitam. E igual eu disse, então, fora a nossa prainha. A gente tem vários eventos durante o ano. Tem o aniversário da cidade, que é um evento grande, com shows de renome. Temos o Juninão, temos a festa do Peão. É, o mês que vem a gente vai ter o Enduro da Consciência Negra, o Enduro a Pé, que vem muita gente da região participar. Um Enduro muito legal. festividades no final do ano. Então é uma cidade festeira, né? É. Uma cidade festeira e turística, com grandes belezas. E quem tiver a oportunidade de visitar a Riolândia, pode chegar, que vai ser bem-vindo. É o, é o convite do prefeito, não sim, é qualquer sim. um que está convidando, não, amigo. Você vai para a Rio-Holândia, é o convite do prefeito. Com certeza. Ô, Toninho, o seu partido é o PSDB? Sim, eu fui eleito pelo PSDB, né? É, eu fui vereador, né? No ah, vereador, o mandato passado, é, antes de eu fui eleito vereador pelo PV. E depois, quando eu, eu me tornei candidato a prefeito, é, as coligações, eu acabei saindo pelo PSDB, né? Então, estou no PSDB desde 2020. Você está no PSDB desde 2020 e assumiu a prefeitura... Em 2021. De... Ah, então quer dizer que você, na eleição você estava no PSDB. Sim, eu já estava no PSDB. né? Eu não mudei para o PSDB depois que eu me tornei prefeito. Já, eu fui eleito já pelo PSDB. E nessa política aqui? Acabamos de ter eleição domingo passado. Como é que foi lá o empenho do, do nosso Olha, candidato a governo pelo PSDB, sim. o Rodrigo? Então, é assim, a gente acho que a maioria dos prefeitos do Estado de São Paulo todos apoiaram o governador Rodrigo Garcia né pelo pelo que ele fez por nossa cidade às vezes a pessoa não sabe o, o orçamento do município ele é muito engessado né, ele é muito é, a despe, o custeio a despesa fixa do município é muito alto na verdade o município só gera despesa né ele não, ele é. não, não tem lucro então e, e todos os prefeitos são muito gratos ao governador Rodrigo Garcia. Pelo tanto de recurso que disponibilizou para o nosso município. Né? Então, apoiamos, trabalhamos. Infelizmente, não conseguiu passar para o segundo turno. Né? A política é assim: Sim. um ganha, um perde. Né? E a gente, acho que todos os prefeitos, a maioria dos prefeitos do Estado de São Paulo, fizeram a sua parte em gratidão ao trabalho do governador. Isso que você está falando aí, Toninho, a gente pode perceber que realmente os prefeitos, principalmente os prefeitos da nossa região aqui, eles, eles se empenharam demais. Né? Sim. Na campanha do, do, do governador Rodrigo. Sim. É, é igual é, eu tenho alguns. Com meus apoiadores, tem alguns ex-prefeitos, né? E o que aconteceu? Houve uma. Desburocratização muito grande no governo do estado, uma agilidade muito grande na liberação de recursos, e isso auxiliou muito os prefeitos. Né? Certo. A gente tem em Riolândia construção de postos de saúde, recape de asfalto, é, casas sendo construídas. Né? Então a gente conseguiu em um, um ano e oito meses né, muita coisa para os municípios. E isso é bom, a gente traz uma melhor qualidade de vida à nossa população. Aí ah, essas conquistas também vieram desde o governo do, do Dória, né? Sim, sim. É, a, a, o trâmite começou o ano passado, né, no governo do, do governador João Dória, né? E foi concluído agora é, pelo governador Rodrigo Garcia, né? Que trouxe uma agilidade muito grande na liberação de recursos, porque é muito burocrático, né? Você tem que, que apresentar, o que mais precisa lá? O que mais precisa hoje em Riolândia do governo do estado? Qual que é a maior necessidade assim hoje? Olha, o município ele sempre tem muitas necessidades, né? Mas sempre tem... tem uma vicinal que precisa Sim. ser feita, uma ligação, ah, mas, uma... Nós vamos fazer recap, mas precisamos de mais recaps. Estamos construindo dois postos de saúde na cidade, estamos construindo moradia, mas precisamos de mais moradia. Você o está déficit, construindo dois postos de saúde, dois lá? postos de saúde. Marcos. Bicano, é, é uma cidade de 12 mil habitantes. É, e com a construção desses mais esses dois postos de saúde, nós vamos atender praticamente os quatro cantos da cidade. Cada área vai ter o seu posto de saúde. Quantos habitantes está em torno de 12 mil habitantes? 12 homem. mil habitantes sim, sim. é tá bacana, tá legal, crescendo, ficando tá crescendo. bonita, tá melhorando. <laughs> tá certo. Prefeito, e a história um pouquinho de Riolândia. Que a gente quer saber, porque nem que sempre foi Riolândia, né? Sim. Tem uma história aí de, de, uma, de familiares que chegaram, é, dos índios caiapós que habitavam a região, tem uma história que se mistura com Minas Gerais lá em São Francisco, Sim. de Assis, a é, história do Rio Verde, do Rio Turvo. A gente vai contar um pouquinho dessa história de Riolândia, saber um pouquinho desse, desse, de como se formou, Sim. até do nome Riolândia, mas a gente vai para um breve intervalo. E nós voltamos num minuto só. Ei, hey você! Já foi no Tela 2 hoje? Ainda não? Então deixa eu te mostrar. Edição, salta aí! Quem curte curiosidades e entretenimento? Tem o top 5 e colocou ele em lugar. Quer música? Tem o na caixinha. Enquanto você fala, inclui essa na lista. Se o lance são histórias emocionantes, surpreendentes minha escola é uma escola de luta. E ninguém podia me ajudar. Bom, eu achava que não poderia. Eu fiz o meu sonho, o objetivo de vida. Entrevistas com artistas, com um jeito diferente. Com muitas curiosidades. Tenho sintonizados. Eu entrei no colo da minha mãe. Cláudia Alencar. Você está preparado para tudo. Se o papo agora é moda e comportamento, ah, tenho é tendência. violência política, aí tem o Tela Política. Seja bem-vindo a mais um Tela Política. Eu acho que hoje nós não temos Agora, o assunto é cinema. Sim, nós temos conteúdo para você. Lente 100 milímetros. Estou tão coreografado quanto deveria em de ação é. Esquece o prepúrto há 15 anos, um bate-papo diferente e atual. Bora para um café com selinho? Com o Marcelo Camargo? Ah, tem curiosidades para saber o que se passa por detrás das câmeras, né? Ah, tem sim. Então vem com a gente, com o Making Off da TV. A psicóloga vai estar de um lado, a mira do outro e conversando sobre diversos assuntos. Olha só, invadindo literalmente. Aqui não tem sossego, Mi. Nós temos aqui a direção de imagens, com o Luizinho, ele que faz todo o encosto da câmera. Sem contar as séries documentais e emocionantes que só o Tela 2 tem para você. E ainda as inúmeras opções que você tem de graça no tela2.com.br. Só cola e play. Tela 2, a plataforma de streaming cheia de conteúdo e gratuita para toda a família. Vem! Estamos de volta e a gente quer saber agora, prefeito, um pouquinho da história de Riolândia. Por exemplo, nem sempre foi Riolândia. Não, né? não. Porque a gente está aqui bem no finalzinho do estado de São Paulo. Divisa com Minas Gerais. Se atravessar o rio é Minas, né? Sim, ali a gente. Como é que lá, chama nós... a cidade vizinha lá de Minas? Lá nós fazemos divisa com São Francisco de Sales, né? O município de Minas, né? Que... Ah, São de Sales. ah, São Francisco de Sales. Entendi. São Francisco é. de Sales já está na região de, de no estado de Minas Gerais. E aí no, dentro do estado a gente faz divisa com Cardoso, com Ponte Gestal e Paulo de Faria. É em São Francisco de Sales que tem uma balsa para atravessar, tem uma balsa ali. É Riolândia tem uma balsa que atravessa para São Francisco de Sales. Aí né? sai perto de Carneirinho. Isso, ali região você ali. tem uma, uma, carneirinho, uma rodovia, Iturama, ali, Carneirinho, Tapají, tudo naquela região. Ali. Tudo naquela região. Guarantã. É. Tem Guarantã em Minas? Tem tem uma, cidadezinha, tem uma cidade lá que chama. Porque Guarantã. tem Guarantã em São Paulo, tem, que eu sei. Tem Guarantã tem, do Norte, mas tem. Guarantã em Minas eu não sabia, não, <laughs> tem, novidade. Tem, tem, e quem não tem. sabe o que que é Guarantã é uma árvore, tá? Né? É informação, aí, é uma árvore. Ah. Mas vamos falar. Antes de Riolândia, chamava. Riolândia teve vários nomes, né? Vários nomes. Mas os mais conhecidos era Corre do Viadinho, Viadinho do Porto. <laughs> eram os nomes, são os nomes mais lembrados do município. Né? Ah, é? A gente começou sendo distrito, você vê a distância, nós éramos distrito de Barretos. Distrito de Barretos. Barretos, depois passou a ser de Nova Granada. Depois chegou a Paulo de Faria. De Olímpia também, acho que foi, não foi? De Olímpia, provavelmente sim. Não me Porque São José agora. do Rio Preto, São José do Rio Preto, que nós estamos, foi distrito de Jaboticabal. É. Era sim. tudo Jaboticabal. Jaboticabal. Ribeirão Preto foi distrito de Jaboticabal. É. Olha para você ver o tanto que o estado que do nosso interior de São Paulo sim. desenvolveu. Imagina é. que uma cidade, Ribeirão Preto, São José do Rio Preto, e acredito que toda essa. Acredito que até Riolândia, né? Porque se São José do Rio Preto pertencia... A, a Jabuticabal, Jabu de Riolândia, com é. certeza, porque era o um distrito que devia abranger todo isso era aí. Uma área muito grande, né? E você vê quantos municípios esse povo, essa brava gente do, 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 do nosso interior de São Paulo fez. bravou, né? E, e muitos imigrantes também chegaram com lá certeza. Né? E, e, em Riolândia. Nós temos uma colônia muito grande de japonês, japoneses. Japoneses, né? Italianos, né? né? É, pessoal que. É, africanos, né? Que fizeram a história da. da... Do desbravamento, vamos dizer assim, do interior de São Paulo, né? e trouxeram, geraram economia e fizeram nascer as cidades, né? É, eu tenho a informação aqui, prefeito, que a primeira indústria, podemos assim dizer, fábrica sim. de Riolândia foi uma olaria, uma é. fábrica de tijolos e telhas. Isso. Muito antigo. Hoje nem existe mais. Não né? existe mais. É, as olarias existiam ali na região, né? Essa questão do barro também complicou sim, muito, né? Porque sim. fica retirando o barro aí o Ibama. Meio ambiente. nós temos alguns municípios que têm algumas represas bonitas que foram que partiram de olarias né que, que formaram foram, essas represas colocar cavucano, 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 tirando barro, barro para produção de telha tijolos né e a hoje viraram lagos hoje viraram represas <laughs> lagos ali. que bacana prefeito, prefeito e a cana de açúcar tá forte lá como é que é Sim, ali na nossa região a gente tem praticamente quatro usinas, né? Então. Quatro usinas na região. cresceu cresceu muito a produção de, de açúcar e álcool na nossa região, gera muito emprego também, né? Mas diminuiu muito a agricultura a pecuária, né? Então. Diminuiu? Acaba diminuindo, né? Porque ah, as áreas que a usina vai abrangindo são muito grandes, né? Ah, sim. Diminui a, a cultura de sim, outros. A cultura de outro... E aí. A cana vai, Sim, a, a... cana vai, vai predominando, né? Até porque. É, pela vezes, facilidade. Pela né? facilidade do, do, do próprio é. proprietário, né? Que a gente, gente, a gente fala assim: eu vou arrendar para a cana, Sim. porque pelo menos eu pego o meu arrendamento Sim. aqui e então, não dá É difícil, de né? A pecuária, a, a agricultura. A agricultura depende muito do tempo. E a gente vive em momentos assim de incerteza, quando vai chover, quando não vai plantio a perca que é muito grande né do, do lavorista né? a produção de gado também é, é complicada, o cara tem que ter uma estrutura muito grande então o, o proprietário acaba vendo na, no arrendamento da, da propriedade para cana como um via mais fácil, né? mais tranquilo mais cômodo E essas usinas de cana da região tem, tem dentro do município de Riolândia? Não, nós não temos usina no é, dentro não. do município. Na, nos municípios vizinhos. Mas o reflexo dessa, dessa atividade econômica também Sim, surte entendi. lá lá no município. É, o último levantamento que a gente fez Riolândia era que mais fornecia mão de obra para as usinas ali da região. Ah, entendi. É, nós temos... Um, um grande fluxo de, de moradores nós trabalhando, trabalhando nas usinas ali da região. É, e Riolândia é o nome depois de, de, desses, desse porto do, de, de Porto. É, é corre do viadinho, corre viadinho, do viadinho do Porto, é. É. e aí virou Riolândia. Rio teve um concurso para esse nome. Isso. isso. E eu vou, eu vou falar o nome aqui do, do, do estudante que ganhou. Você sabe Sim. falar, prefeito? Não lembro. Eu vou falar, eu Nivaldo história... Afonso Machado. Esse mesmo, esse estudante Elivaldo. que deu o nome lá, é que foi, né? Não sei né? o destino do. do... É, e, e a história é tão interessante que é, era o um nome, tinham colocado o um nome do. do de uma pessoa que tinha, que tinha doado né, a área e Riolândia. E aí foi, estava empatada a votação, é. e a última pessoa que, que votou foi essa pessoa que era um dos que ia receber o nome, a cidade ia ter o nome da pessoa, ela preferiu escolher Riolândia. Quer dizer, ela, ela, ela abdicou do nome dela, Sim. fez opção pelo Sim. nome de Riolândia porque achou. É, que é, ficava é, mas mais. É, mas é o nome bonito, né? Riolândia, é. olha só, cidade dos muitos rios, rios né? Muitos cidade rios. E isso imagine. é a realidade da, Sim, da geografia, é. da geografia. Agora, o prefeito, é, Rio está focado assim? Sempre tem uma cidade que se apoia numa cidade maior. É, é mais Votuporanga as pessoas de lá ou mais São José do Rio Preto que, é, não, que não... tem? Geralmente a, a pessoa vem para um uhum. centro maior para fazer alguma compra, alguma coisa assim, até um veículo. Aonde, aonde o. o... O cidadão de, de Riolândia tem o hábito de frequentar mais? Até pela distância, né, Tedesca? É, o município de Votocoranga. Está mais é o, perto. Aqui é, né? é mais perto, está a 70 quilômetros. Metade do caminho. É, metade do caminho. Então, e a passa por Ponte população. Gestal a estrada ali, né? Sim, nós temos duas rodovias. Sai em cima ou sim em Votocoranga? É, nós temos por ali, por Ponte Gestal, e temos por Cardoso também. Ah, tem por Cardoso? Tem por Cardoso. Por Cardoso é um pouquinho. Mais perto. É mais perto. distante um pouco. Quer dizer é. que Votuporanga, então, hoje seria. E, é, e... o ponto de referência, para... Refer... Mais do que São José é, do Rio mais Preto. Mais São José do Rio Preto, né? É. E Porque... Votuporanga está uma cidade fantástica também, Sim, né? Votuporanga, nos últimos anos, está de parabéns, uma cidade que cresceu demais, né? É uma referência na nossa região ali. Uma cidade que desempenhou um papel econômico muito grande, não só na região, né? Mas que traz uma saúde que atende vários municípios da região. Tem uma Santa Casa fantástica, uma Santa Casa que cresceu muito. Tem AMI, né? É, temos lá, tem a indústria cresceu muito, gera muito emprego. Inclusive, nós temos também muitos holandeses que trabalham em Votoporanga. Tá a certo. cidade de Votoporanga teve um boom muito é, grande. Parabéns, Votoporanga. Em breve, parabéns. nós vamos receber também o prefeito de lá, com certeza. com certeza. Prefeito, agora fala o seguinte: esse aí é o pessoal de Riolândia que quer saber. Sim. Qual o projeto que o senhor se, se, se dá assim por? Esse é um grande projeto que eu fiz aqui na cidade, os seus planos futuros para a Riolândia. Deve tentar uma reeleição daqui a dois anos, ainda é muito cedo para pensar nisso, Sim. mas. A política entra no sangue, entra na veia Sim. e você sempre acha que pode contribuir mais. Sim. O que o senhor gostaria de destacar desses nesse, pontos, prefeito? Olha, é igual eu falo: é, a, os prefeitos que, que estão nesse mandato tiveram uma sorte muito grande né, na, em conseguir recurso, em desburocratizar o, o trabalho, o sistema. E isso ajudou muito. Eu, eu sonhava muito em melhorar a saúde da minha cidade, a educação, o turismo. E isso a gente acabou conseguindo. Igual eu te disse: a gente está construindo dois postos de saúde. Eu fiquei cidade, surpreso: dois postos. Já de... tem quantos postos? Tem, tem, Lá um... tem dois. Tem dois e mais Vamos dois. Construir quatro mais dois, postos quatro de saúde. Quatro saúde. Então, eu Fantástico falo assim: são isso. prioridades da população. E eu acho que é uma obrigação do gestor ele tentar melhorar a saúde, e é isso que a gente está fazendo, né? construindo os postos de saúde, levando um médico mais perto do cidadão ali no seu bairro, para não precisar se deslocar tanto, um atendimento mais rápido. O que acontece? As unidades nos bairros... É, você diminui aquele fluxo grande de pessoas num posto de saúde só aguardando um atendimento. Então a gente leva. Quer dizer, um... Você leva o... médico vai até a casa. Sim. Das pessoas. O, os postos de saúde vão ter esses atendimentos, estão tendo já esses atendimentos em casa, da pessoa que não consegue se deslocar, a medicação, a vacina, o dentista. Então vai ficar centralizado ali mais próximo da pessoa todo aquele atendimento que ele precisaria buscar num postão. Né? É, a Entendi. nossa saúde, hoje tem um programa que funciona. É, o posto de saúde o postão que é o maior até as 19 horas com dentista com vacina com médico é, temos a santa casa que trabalha como um pronto -socorro. você tem santa casa lá temos, ah temos você uma tem santa uma santa casa. santa casa lá em Rio temos Holanda. uma santa casa também fora os postos de saúde a gente tem uma santa casa oh, também. Mas, meu Deus do céu se você é. pegar essa média aí da saúde eu acho que não tem no estado nenhuma no município com essa com esse fortalecimento na, na saúde porque quatro postos de saúde Sim. e mais uma santa casa é, é louvável, Cê parabéns. O nosso município temos 15 médicos atendendo a nossa população. Para um município de 12 mil habitantes, é bastante médico também, né? Então, está tendo essa evolução na é, nossa. É médio saúde. de primeiro mundo. Né? Sim. Então, a gente tem um índice de aprovação muito alto na saúde, temos um índice de aprovação muito grande na educação. A nossa educação hoje fornece o uniforme, fornece o material escolar, bolsa tênis, meia, então o pai e a mãe que hoje tem o seu filho matriculado na escola pública municipal, ele não tem praticamente gasto nenhum, a não ser o lanchinho que ele leva, mas a nossa merenda mas é tem de a merenda ótima, de ótima qualidade. Que, né? Né? Se levar, é. <laughs> mas o, o, o pai e a mãe podem despreocupar, nossas creches fornecem fralda, então, Bacana, tudo aquilo que a gente prefeito. pode atender quer a nossa. Quer dizer que não população. tem nenhuma criança fora da escola, nem uma criança fora da creche. Sim. A gente ainda existe é, algumas resistências, né? Pai, mãe, às vezes. Não, mas não se quer quiser, levar. tem a vaga lá. Temos, temos. Que é Nós temos cinco escolas em Riolândia. E a que... segurança, prefeito? Cinco As... escolas em Riolândia? A prefeitura. A, é... Foi implementado esse ano, a atividade delegada, né, que é um, um programa que os municípios pagam o policial no dia de folga para prestar serviço ao município. Né, e a gente, como tem um fluxo maior de, de visitantes pela unidade prisional e pelo, pelo nosso turismo, nos finais de semana, a gente reforça o policiamento do município com mais policiais, mais patrulhamento. Né. Tem-se sempre né, a violência, claro. o tráfico de drogas. Mas o índice é um baixo? É baixo. Assim, é baixo é baixo, para um, um município que tem duas unidades prisionais, um fluxo grande de pessoas, o nosso município, o índice de violência dele é bem baixo. É baixo. E a questão de furto, roubo? Baixo também, né? Baixo também. Baixo. Já já tivemos um índice maior, mas graças a Deus. Não, não isso é importante civilizar. o turista saber, né? Porque Sim. a gente costuma dizer, pode ir lá para Riolândia, para a Prainha, Sim. deixa o carro aberto, que não, não tem Não, tranquilo. <laughs> pode deixar. Lá, né? lá interiorzão mesmo, pode descer. Entrar pro bar para tomar uma cerveja, pode deixar o carro aberto, não tem perigo nenhum, não. O não pessoal perigo, sai, né? as portas ficam abertas. É tranquilo, é tranquilo, prefeito. É tranquilo. Prefeito, infelizmente, o nosso tempo está chegando ao final. Mas quero dizer o seguinte: que eu sou um rio pretense. E, e né? Quem nasce em Rolândia, aqui quer? É? Riolandense. E nós somos apaixonados. Por esse interior de São Paulo, com porque é um povo bacana, é um povo do bem. Sim, com né? certeza. E eu tenho certeza que você, quando visitar a Riolândia, vai ter a grata satisfação de conhecer um povo acolhedor. Com certeza. Prefeito, quero te dar os parabéns, Obrigado. agradecer a sua honrosa visita aqui no no pódio doutor do SBT e dizer que essa caneca é um presente para você oh, guardar lá no gabinete. <laughs> Opa, vai estar tá lá. Em hora que você visitar a nossa Riola, eu vou eu tenho certeza que a eu vou tomar vai o café lá. lá com o prefeito. Lembrada desse, desse momento é, muito grato para mim por estar aqui, trazendo o nome da minha cidade, mostrando o que ela tem de bom. Convidando as pessoas a visitar a Riolândia, conhecer o nosso turismo, conhecer as nossas festas. É, Riolândia, mais uma vez, é uma terra acolhedora, está de portas abertas. Venham visitar a Riolândia. Tá certo, prefeito. Um grande abraço, Toninho, e você que nos assistiu. Eu desejo um ótimo sábado, uma ótima semana e até sábado que vem. Grande abraço.